Nada que mente, né, mano? Daí fazendo a mesclagem, você tá ligado que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum. A partir desse momento, tá caindo um por um. E a partir desse momento, tá caindo um por Joga na cara dos quebrados. Vou ter que assumir que tu é foda.